De volta com mais Bem da Terra para vocês. E agora a gente fala sobre os impactos do coronavírus no agro. Vamos pontuar as principais questões ao vivo com a especialista em planejamento estratégico do agronegócio, professor doutor Marcos Fava Neves. Muito bom dia, Marcos. Prazer aqui tê-lo mais uma vez em nosso programa. São várias questões que eu gostaria de pontuar com você sobre esse momento importante, né, de nós brasileiros e, sobretudo, dos produtores rurais e como o agro vem sustentando tudo isso. E isso não significa que alguns setores não estão sofrendo e sofrendo fortemente as consequências do avanço da pandemia, sim. Primeiramente, eu gostaria de falar sobre os números divulgados pela Conab, se realmente você esperava essa produção realmente recorde, sustentada pela safra aí boa, né? Tanto da soja quanto do milho. E também a gente lembra da quebra que tivemos aí no Rio Grande do Sul e já anunciado medidas aí para esse, em especial para esse estado. Ontem, inclusive, fizemos uma entrevista exclusiva com o presidente da Conab, onde ele pontuou essa questão e realmente esses programas de preços mínimos que dão um certo alívio, né, e importância para os produtos aí feitos pelos agricultores brasileiros. Bom dia. Bom dia, é um prazer falar com vocês. E essa primeira pergunta é bastante intrigante, porque os próximos 30 dias, eles serão, assim, muitíssimo importantes para o agro brasileiro e agro mundial. Nesse momento, o que não pode acontecer de forma alguma é faltar o que beber para a nossa segunda safra de milho que está vindo aí. Então eu fiquei muito contente com a estimativa da Conab ter caído apenas 100 mil toneladas em relação a do mês anterior, né? Uma quantidade muito pequena, porque eu estava ouvindo já muita reclamação em relação ao clima incidindo sobre essa segunda safra. Por que que é importante? Todo mundo vai precisar desse milho. Ração animal, né? A exportação, o mercado interno, um pouco para etanol de milho também. Enfim, nós não podemos ter esse problema nesse momento em que o Brasil vai ter essa chance de abastecer com alimentos não só o nosso mercado, como o mercado mundial. E pelo que eu ouvi, hoje está chovendo bem, essa semana deve chover muito bem sobre as áreas produtoras de milho. Então, pelo menos aí nós estamos caminhando com boas notícias, né? Exatamente, que é o acompanhamento desse milho, segunda safra, que vem então justamente nessa sequência, chuvas agrícolas aí positivas para esse milho, apesar que ontem alguns analistas já sinalizaram que não estão de fato ainda trabalhando com os números da Conab, estão com uma estimativa um pouquinho mais reduzida já em relação à segunda safra, mas o que a gente tem é esse bom andamento aí dessa segunda safra. E falando também sobre a economia brasileira, a mundial também, mas eu gostaria de focar na brasileira. Você deve ter visto aí o Banco Central, mais uma vez, sempre, né, anunciando aí esse recuo da economia, mas o agro, mais uma vez, respondendo bem sobre exportações. A China continua demandando, apesar do fluxo de pessoas estar um pouquinho ainda restrito, mas portos, eles já estão voltando, entre aspas, a uma atividade normal. Como é que você tem visto o agro dentro desse contexto, professor? O agro, mesmo com a situação do coronavírus, tem expectativa de crescimento do seu PIB para esse ano e crescimento da renda agrícola, né? Porque é o volume de produtos gerados versus o preço recebido. Então, como nós estamos com o dólar, o real, na verdade, mais desvalorizado, o valor em reais da renda da agricultura brasileira deve crescer, na minha opinião, passar de 700 bilhões. Então, ao que tudo indica, continua sendo um ano com perspectiva de crescimento para a agricultura brasileira. Eu queria chamar a atenção para um fato que aconteceu na semana passada e nessa segunda-feira, que pode representar para nós ainda uma grande oportunidade, que é algo cuja lebre já havia sido levantada, mas que vem efetivamente acontecendo. Há uma preocupação crescente a cada dia no mundo em relação à capacidade de suprimento das cadeias produtivas do agro. Por quê? Nós estamos observando em muitos lugares a necessidade de interrupção delas por conta de contaminação do coronavírus, seja em atividades de transporte, como agora mais ainda em atividades fabris. Nós vimos na sexta-feira anúncio de fechamento de plantas de frigorífico de carne bovina nos Estados Unidos, devido à alta contaminação pelo coronavírus dos seus funcionários. Não tomaram, talvez, as medidas adequadas de proteção que vêm sendo feitas aqui no Brasil, né? Foram um pouco
negligentes aí com a questão do risco da doença, até por não conhecer, né? Eu não os culpo, mas eles continuaram, provavelmente não foram alertados dos problemas que isso poderia ter. E nessa segunda-feira foi anunciado também o fechamento das atividades da maior processadora de suínos dos Estados Unidos. Então, você imagina, o agro-americano é o maior do mundo, né? São as cadeias extremamente integradas e eles estão começando a ter problemas de fechamento por conta do coronavírus. E isso pode representar uma oportunidade para o Brasil, porque provavelmente terão que importar e desabastecerão, se esse movimento continuar, alguns mercados para os quais eles vendem. Então, a mensagem aqui é o seguinte: é uma grande oportunidade para o Brasil de estabelecer a toque de caixa, convênios com países importadores, que ofereceram sempre muitas dificuldades para abrir para as importações do Brasil, barreiras tarifárias, não tarifárias, sanitárias, todo tipo de barreira. A hora é agora para criar esses protocolos, habilitar plantas frigoríficas brasileiras de todas as carnes e estarmos aptos para vender a esses países com o surgimento dessa oportunidade. Isso é o que eu tenho de novo para te dizer, que estou acompanhando a cada dia, e isso ainda pode representar uma oportunidade importante para o Brasil aumentar suas exportações de carnes, compensando um pouco a queda que nós tivemos de consumo no mercado interno em virtude da crise que está instalada e que vocês cobriram muito bem na matéria anterior. Certo, professor. E falando um pouco, né, agora sobre os setores que de fato vêm sendo impactados de maneira mais significativa. Há pouco falamos sobre Arábia Saudita, Rússia, a questão do petróleo. Entraram, entre aspas, um acordo para diminuir essa produção, aumentar o preço aí do barril. Isso atingiu em cheio, com certeza, também o mercado do setor sucroenergético, que estava no início do ano com uma expectativa muito boa. Tivemos aí a questão de contratos, né, entre principais distribuidoras aí, com a questão de diminuição de volume. E também tem a questão dos próprios aí produtores, né, que vinham com a expectativa de uma safra muito positiva. E além desse, eu queria que você complementasse também sobre o setor de leite, que vem sofrendo bastante, na sequência o de flores, HF, frutas também. Vamos começar então pelo do etanol. Vou precisar do programa inteiro então. Não, tem mais 3 minutinhos, mas dá para a gente ser conciso, vamos lá. Então, deixa eu ir mais rápido aí com os que preocupam mais, e a solução parece que mais complicada, né? O setor de flores, ele realmente vem diminuindo, é uma pena, e o que a gente precisaria fazer agora é mecanismos online e mecanismos no varejo. Sabe, acho que era hora do varejo agora ampliar a sua área de flores e fazer uma conscientização para o consumidor levar flores para casa. É uma coisa temporária, né? Para o setor de leite também, ver que tipo de apoio é necessário, porque é uma cadeia produtiva extremamente perecível, né? E nós estamos vendo muito relato de gente perdendo a produção, então precisa agora botar um foco aí e também trabalhar os canais de distribuição. E finalmente, para a cana, o problema não é o açúcar. O açúcar no mercado interno está com preço razoável, e o açúcar para exportar, ele foi fixado pelas usinas num movimento muito esperto, muito interessante, a valores bons. O problema é no etanol. E o etanol, eu acho que a solução começa a ser dada, porque além do provável aumento do preço do petróleo que nós teremos agora com o acordo da OPEP, Estados Unidos e o governo brasileiro vai anunciar algumas medidas importantes, que são a questão da tributação da CID sobre a gasolina, a desoneração do etanol e, principalmente, um dinheiro para atravessar esse período inicial onde o consumo caiu muito e as usinas estão com os custos elevados e tendo que estocar o etanol, não tendo fluxo de receita. Então, eu acho que isso ajuda o etanol a passar por esse momento aí mais difícil, até porque gradualmente o consumo no Brasil vai se recuperar. Então nós temos aí 2-3 meses de dificuldade, depois, no meu otimismo natural, eu acho que as coisas voltam ao seu curso normal. Se Deus quiser, professor. Bom dia e bom café, já que hoje é o Dia Mundial do Café, então bom cafezinho para você. Para nós todos, vamos tomar bastante café, porque ele ajuda no combate ao vírus. Exatamente. Obrigada, bom dia.